Seja bem-vindo à 38 aula do curso de limites do canal Passo a Passo. Nesta aula, ele resolver este exercício que pede para calcular os limites presentes no item A, B, C e D. Bom gente, antes de resolver este exercício, eu vou deixar um recado aqui para vocês. Todo o conteúdo presente aqui no canal Passo a Passo é gratuito, mas se você quiser contribuir de forma voluntária com este canal, você poderá fazer isso através desse Pix. Esse Pix estará presente na descrição deste vídeo. Agora, retornando aqui para o exercício, começando a resolvê-lo pelo item A, limite da raiz cúbica de x, quando x tende a menos 3. Bom, para resolver esse limite, basta lembrar que o limite da raiz enésima de uma função é igual à raiz enésima do limite dessa função, desde que L seja maior que zero e n seja um número inteiro positivo. Ou, então, L menor que zero e n um número inteiro positivo ímpar. O que isso quer dizer? que o limite é, de uma raiz quadrada ou de uma raiz cúbica, não importa, o limite de uma raiz vai ser igual ao valor da raiz, contanto que l seja maior que zero quando n for par. N é o expoente da raiz. O que isso quer dizer? Ó, quer dizer que se o expoente da raiz é um número par, você deve lembrar que não existe raiz de expoente par de número negativo. Se eu tiver um número negativo, o n vai ter que ser um número ímpar. E o que a gente tem aqui? Ó? 3 é ímpar. A x está tendendo a menos 3, que é um número negativo. Então, tenho que essa raiz existe. Logo, o limite aqui vai ser o quê? Raiz, quadrado, raiz cúbica né, de menos 3. Não aplicando a propriedade, vou ter isso aqui: ó. o limite de. Raiz cúbica de x quando x tende a menos 3 vai ser igual a raiz cúbica do limite de x quando x tende a menos 3. Substituindo no x o valor que a variável está tendendo, que é menos 3, eu vou ter o quê? Raiz cúbica de menos 3. Agora, item B. Limite de 4x² x menos 1 sobre 2x menos 1 quando x tende a meio. Observe. Se eu substituir no valor da variável o valor que ela está tendendo, que é meio, eu vou ter o quê? 0 sobre 0. Isso aqui não existe, é indeterminado. Então, para sair dessa indeterminação, o que, que eu vou ter que fazer? Bom, eu vou dividir 4x ao quadrado menos 1 por 2x menos 1. Dividindo, devo lembrar, qual é o valor que eu tenho que multiplicar 2x para eliminar esse 4x? Ao quadrado? Bom, 2x. 2x vezes 2x, 4x. Ao quadrado. Só que quando eu passo para o lado de cá, ele vem negativo. Sempre que eu multiplicar aqui e passar para o outro lado, vai o quê? Inverter o sinal. Então, ficar com menos 4x. Ao quadrado. 2x vezes menos 1, menos 2x. Só que vem para cá, mais 2x, troca o sinal. 4x ao quadrado menos 4x, zero. 0x mais 2x, 2x. Desço aqui o menos 1. 2x menos 1 dividido por 2x menos 1 vai dar 1. Então, tenho o quê? 4x ao quadrado menos 1 dividido por 2x menos 1 é 2x mais 1. E eu, basta agora lembrar daquela regra que diz o quê? Ó? Quando a gente tem uma divisão cujo resto é zero e a gente quiser obter o valor do, do dividendo, basta lembrar que o valor do dividendo vai ser igual ao quê? Ao valor do quociente vezes o valor do divisor. Logo, eu vou ter isso aqui, ó, que 4x ao quadrado menos 1 vai ser igual a 2x menos 1 vezes 2x mais 1. Agora, há outro caminho de chegar nesse valor? Sim basta aqui aplicar, lembrar de, de produtos notáveis e aplicar a propriedade da diferença entre dois termos elevado ao quadrado. Você chega aqui tem que pensar ah, qual vai ser o meu a vai ser o quê? 2x. Qual vai ser o meu b? Vai ser 1. Por quê? qual é o valor que elevado ao quadrado vai dar 4x ao quadrado? 2x. Qual é o valor que elevado ao quadrado vai dar 1. Um. Então tem ó, que 2x elevado ao quadrado é, menos 1 elevado ao quadrado, é igual o quê? A 4x elevado ao quadrado menos 1. E aplicando a propriedade de produtos notáveis, eu tenho o quê? Que isso vai ser igual a 2x mais 1 vezes 2x menos 1. Então, você tem esses dois caminhos que você pode utilizar. Agora, substituindo 4x ao quadrado menos 1 por 2x mais 1 vezes 2x menos 1, eu vou ter isso aqui, ó. Limite de 2x mais 1 vezes 2x menos 1 sobre 2x menos 1, quando a variável x tende a meio. Cheguei aqui, ó. Tenho 2x menos 1 em cima multiplicando, tem embaixo dividindo, posso dividir um pelo outro. 2x menos 1 dividido por 2x menos 1 vai dar 1. 1 vezes 2x mais 1 dá 2x mais 1. Cheguei aqui, saindo da de determinação, posso substituir agora na variável o valor ao qual o limite está tendendo, que é o que? Meio. Então, vou ter 2 vezes meio mais 1. 2 vezes meio, 2 meios. 2 dividido por 2, 1. 1 mais 1, 2. Então, o limite aqui ó, é 2. Agora, próximo item, item C. Limite da raiz quadrada de x menos 1 sobre x menos 1, quando a variável x tende a 1. Bom, se eu substituir no valor da variável é, o valor que o limite está tendendo, né? Se eu substituir aqui na variável o valor que o limite 10 está tendendo, eu vou ter o quê? 0 sobre 0 e sair indeterminado. Para sair da indeterminação, o que eu vou fazer? Eu vou racionalizar o numerador aqui. Multiplicando em cima e embaixo por raiz quadrada de x mais 1. Então vamos lá. Raiz quadrada de x vezes raiz quadrada de x vai dar o quê? x, por quê? Raiz quadrada de x vezes raiz quadrada de x vai dar raiz quadrada de x elevado ao quadrado. Isso é x. Raiz quadrada de x vezes 1, raiz quadrada de x. Menos 1 vezes raiz quadrada de x, menos raiz quadrada de x. Menos 1 vezes 1, positivo, menos 1. Agora, raiz quadrada de x menos raiz quadrada de x, 0. 0 menos 1, menos 1. Vou ficar, então, com x menos 1. Então, em cima eu vou ficar com x menos 1, embaixo eu vou ficar com x menos 1 vezes raiz quadrada de x mais 1, quando o limite da variável x tende a 1. Agora observe, tem o um x menos 1 em cima, tem embaixo, vou poder dividir um pelo outro. Isso vai dar o quê? 1. 1 vezes 1 sobre raiz quadrada de x mais 1 dá 1 sobre raiz quadrada de x mais 1. Cheguei aqui, saí da indeterminação. Agora eu vou poder substituir na variável o valor ao qual o limite dela está tendendo, que é 1. Então, eu vou ficar com 1 sobre raiz quadrada de 1 mais 1. Raiz quadrada de 1 é 1. 1 mais 1, 2. Então, eu vou ficar com meio. Este é o limite aqui, ó. Deste exercício do item C. Agora, último item, item D. Limite de x ao quadrado menos 9 sobre x mais 3, quando a variável x tende a 3. Aqui, observe ó, que se eu substituir no valor, é, o valor do limite né, da variável na variável, eu vou ter o quê? 3 ao quadrado menos 9 sobre 3 mais 3. 3 mais 3, 6. 9 menos 9, 0. 0 dividido por 6, 0. Esse aqui é o limite. Por quê? Lembre-se, quando eu tenho um, um, uma função que tem a configuração de uma fração, eu não posso zerar o denominador. porque O denominador de uma fração não pode ser zero. Agora, o numerador pode ser qualquer valor, incluindo o 0. Então, ó, zerei aqui o numerador, não tem problema. O denominador não foi zero, não está zerado, é o um número aqui, ó, pertence ao conjunto dos números reais. Zero dividido por 6 é zero. Então esse aqui é o limite. Bom gente, eu espero que vocês tenham compreendido aqui a resolução deste exercício. Mas caso tenha restado alguma dúvida aí da parte de vocês, escreva nos comentários. Agora, se vocês tiverem gostado desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like e se vocês também tiverem gostado deste canal, não se esqueçam de se inscrever nele. Tenham bons estudos e até os próximos vídeos.